Seguros e Mistério na TV e o encontro tradicional do mercado gaúcho, né? O encontro dos operadores em seguros, o almoço do Sindicato das Seguradoras do Rio Grande do Sul. Aqui o comandante-presidente Júlio César Rosa, também diretor da HDI Seguro no Rio Grande do Sul, mais uma vez provoca esse encontro tradicional e importante. Aqui as pessoas se encontram, discutem, se abraçam, ideias também são novas e antigas, elas são postas aqui nesse encontro fraterno. Presidente Júlio César Rosa, hoje nós temos um palestrante, chamado palestrante, que vai destacar a importância da Escola Nacional de Seguros. Isso é fundamental, todo setor tem um corpo docente e a Escola Nacional de Seguros é fundamental para fomentar, criar novos profissionais. É por aí que vai sempre o mote do Sindicato das Seguradoras, trazendo palestrante de peso. É, com certeza, obrigado mais uma vez pela presença das organizações JRS aqui na nossa casa, no Plaza, esse tradicional almoço, amigos se encontram, cumprimentam, se abraçam, eu acho isso muito bacana, isso me satisfaz muito, dar continuidade, imagina, né, com esse tempo, inverno, frio, dificuldades, ontem nós estávamos ainda preocupados com o público, será que vem, será que não vem, hoje de manhã estourou, tivemos que botar mais mesas, enfim, o chefe da cozinha lá está preocupado, será que eu vou ter almoço para todos, eu falei... O setor se comunica bem. Nossa, eu falei para a responsável, se um chefe de cozinha do Plaza não soubesse sair de uma dessa, ele está no lugar errado, né? Ou o Plaza contratou a pessoa errada. Mas, Carvalho, nós resolvemos esse ano, né? Decidimos, enfim, em comum acordo, que traríamos entidades para conversar. Não é bem palestra, né? É um bate-papo. Entidades para conversar nos nossos almoços. E hoje estamos aqui com o pessoal da Escola Nacional de Seguros. Renato Campos vai bater um papo com a gente. Vem mais dois ou três diretores que estão aqui acompanhando. Olha. Vamos dar um depoimento para mim. Nossa, olha a importância, olha a seriedade desse pessoal. E iluminando todo o processo com a magnânima Jane, que está coordenando toda essa operação. A Jane é intocável, respeitada, dedicada, trabalha que nem uma louca, né, nessa entidade. E realmente a Funeseg é um exemplo de organização e exemplo de como deve funcionar uma categoria como a nossa securitária. Tem uma entidade oficial que ensina, que dá curso, que promove certificações, enfim, tem uma organização específica que cuida da entidade de seguros. Eu não tenho dúvida, isso é muito importante a escola, eu não tenho dúvida nenhuma que faz parte, inclusive, do brilhantismo da nossa categoria. Olha as notícias de hoje, né? Projeção até o fim do ano de menos 2% do PIB. E o seguro vai bater nos 8, 10% de crescimento. Olha só, e eu estou me achando, hein? No outro almoço já falei a mesma coisa. Vou repetir isso hoje. Então, uma atividade social. Olha só o que está acontecendo na região sul do país, com esses temporais, vento, tornados e as estruturas das seguradoras, vê bem, hein? As estruturas da seguradora para atendimento a esta demanda através de todos esses sinistros. É impressionante o que as seguradoras estão fazendo e que fica, parece assim, na calada da noite, né, Carvalho? Não tem o destaque devido. Mas Carvalho, pelo amor... Agora não paga para ver se não tem um bambambam. Bam, bam. Carvalho, a gente paga 100, muito bem feito. Se der problema em um, o estouro é muito forte. Eu gostaria até de provocar o JRS, provocar, para ver com as seguradoras uma matéria de cada uma. Eu vou dispor na HDI Seguros uma matéria e que tu fizesse um JRS, uma news especial. Sobre os acontecimentos que estão ocorrendo no Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, principalmente Rio Grande do Sul, né? Aceitado o desafio. Olha, eu vou te mandar a primeira matéria. E eu espero que todas as nossas seguradoras amigas, os nossos colegas, se preocupem e mostrem de uma forma muito franca o que estão fazendo, porque não tem barulho, Carvalho. Não existe barulho, todos estão se preparando, mandando equipes especiais, mandando carros, ligando, contratando pessoas especiais. Posso fazer? Deve. Posso quebrar o protocolo? Deve.
Chama ele aqui, o Celcinho. Ao vivo e a cores aqui, ao vivo e a cores. Aqui do meu lado, aqui do meu lado. Acabei olha de... pra lá, olha pra lá. Acabei de quebrar o protocolo e o senhor vai falar. Tenho certeza. Aguarde que eu vou fazer a pergunta agora pro senhor. Nós estamos, eu disse pro Carvalho, o JRS tem que fazer uma matéria especial das seguradoras com todos os preparativos que elas estão fazendo e continuam fazendo para atender toda essa demanda pavorosa que estão ocorrendo em função dos eventos de vento forte, chuva, tornado, e esse é um especialista. Fala um pouquinho o que está acontecendo para atender os segurados nesta área do qual a imprensa não divulga. Parece que não estão fazendo nada. E não, eu não ouço nenhum ruído. Fala um pouquinho. Muito bem. Aqui, ó, o Seu Teixeira, diretor executivo da Garcia Reguladora de Sinistro. Por esse Brasil todo, o homem é especialista e nada mais coerente, justo. E o presidente Júlio foi muito oportuno em dar voz, imagem para este homem que faz um trabalho também de formiguinha, não, importantíssimo nessas horas das intempéries do tempo que causam danos materiais e pessoais. Meu amigo Alceu Teixeira, a bola é contigo. O público quer saber. Meus irmãos, você sabe que o diabo é sábio por velho e não por diabo. Então eu não sou tão bom assim, eu só sou antigo no métier. E hoje também contribuo para a solução desses problemas que estão ocorrendo diariamente aí. As seguradoras com quem nós operamos estabelecem um sistema chamado contingência, que é um sistema simplificado de regulação. Então os nossos peritos, a maioria dos engenheiros, são nossos sócios, chegam e resolvem na hora o problema indenitário do segurado. Apenas não indenizo no momento porque é da seguradora. Mando esses dados para a seguradora. Que depoimento maravilhoso. Isso aí, não. Essa é a nossa contribuição. E a imprensa tem que divulgar isso. Tem mesmo, tem não mesmo. Divulga. Tá pautado aqui ao vivo e a cores. Olha pra tela ali, ó, do programa Seguro Sem Mistério na TV. É o único, é o diferente. Nós falamos sobre seguro na essência, 110%. Então eu quero, meu amigo, que tu agende comigo, que eu vou lá e eu vou extrair todo o teu saber, todo o know-how da reguladora Garcia, que é para passar para esse grande público, ver a importância social da parceria que tu promove junto com as seguradoras em forma de minorar, amenizar os danos causados, principalmente agora, pelas intempéries do tempo. Pode ser? Pode ser, e quem faz seguro preserva. É o que o sindicato tem dito, com o que nós fechamos inteiramente. E eu não vou te extrair tudo, não vou te deixar extrair tudo, mas dividir contigo esse conhecimento. Pode contar conosco, viu? Com muito prazer. Muito bem. Júlio César Rosa, presidente do Sindicato das Seguradoras, é sempre um dinâmico em propor atos assim próprios. E esse foi mais um ato importantíssimo aqui ao vivo e a cores. Estamos a 35 dias dos 120 anos do Sincor. Uma palhinha do Sincor, perdão, é uma entidade amiga, do Sindiseg, Sindicato das Seguradoras do Rio Grande do Sul. Uma palhinha sobre esse grande evento no dia 20 de agosto. Eu já vi alguns depoimentos, puxando a brasa pro meu assado, que é a minha equipe que fez alguns depoimentos sensacionais. Estamos trabalhando bastante. Muito respeito, né, pelo evento, pelo momento, pela data tão significativa, né? 120 anos de existência dessa entidade tão querida. Estamos respeitando muito todo esse tempo e eu não tenho dúvida nenhuma que lá no Salão Nobre do Leopoldina Juvenil teremos um evento bonito, singelo, para receber convidados, amigos e comemorar essa data. O JRS vai estar lá, não tenho dúvida nenhuma. Quero parabenizar as organizações JRS pelas entrevistas feitas, foram magníficas. Depoimentos feitos com muita precisão. Nós vamos expor esse material em todo o decorrer do evento, do jantar e dos acontecimentos lá ocorridos. E eu espero que a gente possa guardar na história, né, do seguro no Rio Grande do Sul os 120 anos dos nossos queridos sindicatos, que vão ser comemorados no dia 14 de agosto. Que todos estejam lá. Eu não tenho dúvida nenhuma que o Alceuzinho vai estar lá na primeira fila. É nosso
É nosso convidado especialíssimo. Ele, a filha, não tenho dúvida disso. E boa sorte para nós, boa cobertura para a JRS. E mais uma vez agradeço e peço a Deus que nos ilumine sempre. Muito bem. Programa Seguro Sem Mistério na TV, assim, ó, é praticamente ao vivo. Se não é ao vivo, é quase ali, ó. Alceu Teixeira, reguladora Garcia. E aqui o Bambambam, presidente do Sindicato da Seguradora do Rio Grande do Sul, diretor da HDI Seguros, especialista em seguro automotivo. Roda aí que tem mais, com mais expertise aqui ainda. Ah, não. Gente, mil desculpas. Calma. Pois é. Oh, mas vocês podem ficar tranquilos que eu tenho seguro, é HDI. E tem um centro de atendimento aqui perto que autoriza o conserto na hora. É o HDI Bate Pronto. Ah, que legal. Vamos lá? Uhum. Não, agora não dá. Olha, faz assim, você vai indo, mais tarde eu passo lá. HDI Seguros, é de bate pronto. Que cara oferecido, hein? Deixa o ogro em casa. Você ajuda o trânsito, evita multas e ganha desconto no seguro. Zero ponto na carteira, 7% de desconto no seguro. Uma campanha do Porto Seguro Alto por um trânsito mais gentil. Aquele ali não é seu pai? Não, claro que não. Alô? Batman? Sinto muito. O Batman não pode ajudar. O quê? Problemas com alternador? Que fase. Vai que o herói que você liga tá ocupado combatendo crime. Melhor ter um Bradesco Seguro Alto com guincho 24 horas, chaveiro e muito mais. Princesou, é só ligar, né? Fale com o seu corretor. Bradesco Seguros, é melhor ter. Sua família pode ser grande. Pode ser pequena. Pode ser moderna. Não importa como a sua é, existe um GBUX para cada tipo de família. Descubra o seu plano ideal e garanta toda a tranquilidade do mundo para a sua família, seja ela qual for. Consulte seu corretor de seguros. GBUX. Previdência e seguro de pessoas. O palestrante é diretor da Escola Nacional de Seguros aqui no Almoço das Seguradoras. Doutor Renato Campos, antes de gravar, eu estava comentando com o senhor que o senhor viria demonstrar fundamentalmente a importância da Escola Nacional de Seguros, não só para o setor, a indústria de seguros, mas também para o consumidor. A missão da escola, eu acho até importante colocar isso de pronto, a missão da escola é o desenvolvimento do mercado de seguros. Através da formação, da capacitação de profissionais. E como você disse, o mercado de seguro sólido não é importante pelo mercado em si. É porque não existe uma economia funcionando sem um mercado de seguros presente, atendendo às necessidades das pessoas e das empresas. De modo que nós entendemos, eu concordo com você, que a escola desempenhando bem seu papel, ela na verdade está colaborando para o bom funcionamento da economia. Nós estamos numa época chuvosa aqui na região sul, o senhor veio agora, o senhor sentiu isso na pele pelos ares aí. A função social do seguro se evidencia mais ainda nessa época. Algum tempo atrás, até o doutor João Elias Ferraz Campos, que está aqui conosco hoje, que foi presidente da FENASEG, ele escreveu um artigo em que dizia o seguinte: um dia sem seguro. Comentamos bastante. Então, por acaso, eu não sabia, eu estou comentando. É o seguinte, não existe, não é possível a gente imaginar a sociedade brasileira, internacional, mundial, funcionando sem uma estrutura de seguro. Então é isso, imagina hoje, com essa quase calamidade, eu não sei se a gente pode classificar assim, que está se vivendo aqui no sul do país, se as pessoas, as empresas, as famílias não tivessem um mínimo de cobertura securitária. Proteção é fundamental. Doutor Renato Campos, eu vou colocar à disposição do senhor e coloco à disposição da Jane aqui, a unidade. Aliás, a Jane, ela é com hora com cura aqui, né? Ela é primeira e capacitada a 110%. E vou colocar à disposição dela os nossos canais, porque a FUNANSEG amplia os seus processos para a gente fazer a difusão da importância da escola.
Muito obrigado, e eu tenho certeza que a Jane saberá, a Jane e nós todos da escola saberemos usar bem essa oportunidade. Muito obrigado aí pelo oferecimento. Muito bem, seguro sem mistério na TV, almoço das seguradoras do Rio Grande do Sul. Roda aí. O almoço das seguradoras do Rio Grande do Sul, promovido pelo Sindseg RS, sempre é importante, não aqui no Rio Grande do Sul, para o Brasil. Prova está o Dr. João Elísio Ferraz de Campos, né? Aqui presente, prestigiando. Ele veio como ouvinte. E quem sabe a gente não pode deixar passar, né? Doutor João Elísio, o senhor tem uma história para o mercado de seguros e para o país, com a sua atuação como empresário e também como segurador. E tem um artigo que o senhor escreveu há um bom tempo já, que marca o mercado. E também algumas pessoas que não são do mercado, o telespectador, muitas vezes me questionam: que negócio é esse que esse especialista escreveu? Já imaginou um dia no mundo sem seguro? Prazer em ver, doutor João Elísio. É, na verdade você está lembrando de um artigo muito interessante que eu escrevi já faz algum tempo, sei lá, uns 10 anos atrás. Mas seria imaginável, né, doutor? É, eu escrevi porque era uma forma das pessoas entenderem da importância do seguro. Então eu mais ou menos escrevi que se a gente pudesse imaginar que não, se não existisse o seguro, como é que seria um dia normal? Então eu cito no artigo, né? Provavelmente os aviões não podiam levantar voo, os trens não poderiam andar, os ônibus não poderiam andar, os hospitais não iam funcionar. E aí fui dando os outros exemplos, porque aí as pessoas que não são do meio segurador entenderam da importância que realmente o seguro tem. E aí as pessoas, mas é realmente, eles nunca tinham pensado nisso. Se não existisse o seguro, como é que seria o mundo? Como é que funcionaria o seguro saúde e todos esses outros seguros que tem? E, na verdade, ainda o Brasil faz muito pouco seguro. Se nós compararmos... Falta consciência ainda? Não. Cultura e consciência. E falta também um pouco de recurso, porque no plano cruzado, desde que ele foi implantado, o mercado de seguro subiu muito, porque o poder aquisitivo do povo subiu. Nos países desenvolvidos, o seguro é desenvolvido porque o pessoal tem recurso para fazer seguro. Então, a pessoa transfere aquela responsabilidade que é dele para a seguradora. Você é especialista, né? Claro, por que eu vou ficar com a responsabilidade no caso da minha morte? Então eu pego e faço um seguro de vida e deixo para meus filhos o seguro. Pô, por que eu vou ficar responsável com o meu carro? Eu faço seguro do carro contra roubo, que hoje acontece muito. Então eu estou transferindo, e quanto mais a renda da pessoa for maior, mais a pessoa tem condições de transferir aquela responsabilidade que é sua para a seguradora. É mais ou menos isso. O senhor já foi do Conselho Político do Governo. E eu lhe faço essa pergunta agora, assim é para o senhor passar uma mensagem de alento aos nossos telespectadores ali. O mercado de seguros continua no patamar dele. A economia em baixa, crescimento pífio. Que mensagem o senhor manda para esse pessoal que está nos vendo do outro lado da telinha, vinculado à indústria do seguro e no geral? Olha, são duas coisas. A indústria do seguro, ela continua crescendo, porque a base dela ainda é muito pequena. Então, os índices de crescimento são muito bons. Para não dizer que são excelentes, mas são bons. Infelizmente, nós estamos vivendo um momento muito difícil para a economia brasileira. Eu acho que, claro, o Brasil não vai acabar, mas é necessário que o governo perceba o que está acontecendo com o país. E o que está acontecendo, ao meu ver, com o país, é um problema muito, muito ruim, porque o desemprego está aumentando e vai aumentar cada vez mais. A hora que aumenta o desemprego, cria uma instabilidade na família. Então, nós estamos passando maus pedaços. Eu acho que o governo tinha que tomar algumas providências, tem que fazer a lição de casa, tem que gastar menos. E outra coisa, eu sempre digo o seguinte: não adianta cortar investimento, tem que cortar custos, tem que diminuir a máquina. Não pode ter um país como o Brasil ter 40 ministros de Estado, não é possível. Impensável. Não dá, não é possível. Mas doutor João Elísio... Não cortar custos, não adianta. Porque o investimento, a hora que se corta o investimento, você corta uma parte do desenvolvimento.
Então você tem que, a máquina, tem que diminuir a máquina. Porque quando falta dinheiro na casa da gente, o que é que você faz? Corta a despesa. Corta a despesa. É, o governo não consegue fazer isso. Alguma correlação, para finalizar aqui para o telespectador, com a Grécia? É, o problema da Grécia é muito pior que nós, porque a Grécia é um país que vive quase única e exclusivamente do turismo. Nós não. Nós temos uma agricultura muito forte, temos uma indústria, eu não diria tão forte, o Rio Grande, por sinal, tem uma indústria forte, um comércio. Quer dizer, no Brasil nós temos uma estrutura boa, nós temos uma... Agora, o que é preciso é o governo tomar peito e tomar algumas medidas, que é justamente isso, diminuir o custeio. Muito bem, doutor Joelito, fica o recado do senhor para os telespectadores saber absorver as empresas também e o governo em geral. Alguns do governo aqui de Porto Alegre e do estado assistem esse programa, que eu sei. Muito obrigado pelo seu tempo. O senhor é sempre importante e mandar uma mensagem. Sucesso sempre para o senhor. Muito obrigado, agradeço muito. Muito bem. Programa Seguro Sem Mistério na TV. Almoço do Plaza São Rafael, Sindicato das Seguradoras do Rio Grande do Sul. Ao integrar a rede ICP Seguros, a corretora abre suas portas a um público altamente qualificado. Mais que um novo produto, a emissão do certificado digital é uma estratégia para ampliação da base de clientes mais que especiais. ICP Seguros, conectando pessoas e seguros. Buraqueira! Tem jeito? Tem mapa? Se tem seguro Mafre Alto, tá resolvido. Indenização em até 5 dias, desconto de até 40% na franquia, carro reserva com seguro. Fale com seu corretor e peça Mafre. Planejamento, parceria, superação, talento. Os mesmos conceitos que levaram a vela brasileira a alcançar resultados extraordinários em competições internacionais também levaram a Icatu Seguros a ser a maior seguradora independente do país. A vela é hoje a modalidade esportiva em que o Brasil alcançou mais conquistas olímpicas. E de conquistas, a Icatu Seguros entende muito bem. Por isso, escolhemos patrocinar dois jovens velejadores com grande potencial até as Olimpíadas de 2016. André Buchecha, um colecionador de troféus, e Marco Grael, um talento que carrega a vitória no sangue. Os nossos atletas são especialistas no que fazem. E a Icatu Seguros é especialista no que tem valor pra você. Projeto Bons Ventos 2016. A vida é imprevisível. E isso é muito bom. É o que torna a vida tão interessante. Afinal, muita coisa boa já aconteceu por imprevisto. Famílias começaram. Hobbies viraram profissão. Viagens mudaram vidas. Textos saíram da gaveta. Gols saíram no último minuto. A toda hora, imprevistos acontecem. Uns bons, outros nem tanto. Mas são eles que criam momentos inesquecíveis. Por isso, viva sem medo. O resto você deixa com a Sul América. Afinal, são 118 anos trabalhando para cuidar cada vez melhor da sua saúde, do seu carro, da sua família, do seu presente e do seu futuro. Porque quando você se sente seguro, ganha liberdade para viver mais feliz. A vida é imprevisível. E isso é muito bom. Peça Sul América para o seu corretor. Haroldo, eu tô indo embora. Falei pra gente fazer um seguro de vida e acidentes pessoais com a Pemisa. E você nem ligou. Eu tava pensando no futuro das crianças, caso algum imprevisto acontecesse com a gente. Isola, essas coisas acontecem com os outros. Chega! Vamos, mamãe. Opa, e eu? Você? Você agora é o outro. Mané. Capemisa. Protege sua família daquelas coisas que só acontecem com os outros. Almoço das seguradoras aqui no Plaza São Rafael. Um ilustre operador do mercado de seguros na área de proteção. Benefícios.
Meu amigo Ricardo Rezende, eu como não domino essa área, eu leio tudo que o senhor fala e escreve. Então eu li o que o senhor escreveu, em forma de comunicado, através do Clube de Seguros de Vida e Benefícios do Rio Grande do Sul. E também fiquei ligado, agora no sábado, que o senhor deu um depoimento para o programa da Rádio Bandeirante. O programa Seguro Sem Mistério Rádio. O que, que a população tem que saber mais, entender mais, que esse é o caminho na área de seguros? Sem deixar os outros bens, mas esse é o caminho, proteger a vida. Eu acho que as pessoas deveriam se conscientizar e se perguntar o que é mais importante na vida delas. É a sua própria vida ou o seu patrimônio? Eu acho que trabalhar na parte de benefícios é algo muito importante, muito difícil, porque a gente tem que conscientizar as pessoas que elas têm que pensar naquilo que elas não têm que pensar, que elas não querem pensar. Como é que a gente pode mudar essa cultura? Porque a gente vê dentro do próprio mercado, pessoas, operadores do mercado, com 40, 50 anos, com 30 de mercado, e não tem um plano de proteção para si próprio e para sua família. Como é que essa cultura muda de dentro, principalmente, para depois passar para fora? Eu te diria, Carvalho, que assim, não é só o nosso mercado que não é assim. Acho que as pessoas como um todo, a sociedade como um todo. Se a gente for parar para pensar, hoje 5% das pessoas só têm seguro de vida. Muito poucas têm plano de previdência, muitas que têm seguro de vida. Seguro de carro tem? É, mas sabe que mesmo assim a estatística ainda é pequena. Se não me engano é pouco mais de 30, 35% da frota total que acaba tendo seguro. Então se a gente for parar para contar, na rua de cada 10 carros, 3, 4 têm seguro, os outros não têm. E a cultura do brasileiro é uma coisa muito difícil, por o latino como um todo, que não é de remediar. Isso é na nossa vida como um todo, né? Muitas vezes a gente não vai ao médico com a antecedência que precisa e acaba indo na consulta médica depois que tem alguns sintomas, muitas vezes é tarde demais. E na parte do seguro isso é muito importante que a gente pense e dissemine uma cultura de que planejar é muito importante, é preciso. Muito bem, programa Seguro Sem Mistério na TV, almoço das seguradoras. Hoje um especialista aqui, hein? Importantíssimo para a sua vida. Roda aí.